galerinha, e aí, como que vocês estão? Começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Vocês viram que eu estreiei o meu lip tint novo e eu gostei muito dele. Tô aqui pronta porque as meninas vão sair, eu e as meninas, eu, a Anne e a Pri Simões. Nós vamos fazer muita coisa, gente. Vamos no Atacadista comprar as coisas pra ceia de Natal. Depois vamos passar no shopping comprar os presentes, né, das crianças, os presentes de Natal também. E também eu vou tentar achar de última hora um look, porque, gente, eu comprei aquele body vermelho sem experimento. Não ficou muito bom. É. Mas também, se eu não achar nada, eu vou usar uma roupa normal que eu trouxe, com a calça nova, com a calça pantalona e vida que segue, né, galera? Olha só, o Reginaldo montou hoje, agora são 8 horas da manhã. A Anne contou que ele montou 5 e meia da manhã e se pula-pula aqui com as crianças. Reginaldo é um exemplo, gente, a se seguir. E olha a carinha dele de felicidade, meu Deus do céu. Olha lá. Tá os dois, Miguel e o Pedrinho aqui, olha, brincando. Aí, aí, gente, ó. E quando esse caminho eu sei de cor. Só falando bem disso aqui, hein, Reginaldo? Ah. Falando que você é um exemplo a se seguir. Oh, aqui, muito entendeu? Obrigado, gente. Que hora que você montou isso aqui, Reginaldo? 5h40. 5h40 da manhã, gente. Já tava montando. As crianças brincar. O que ele falou pra mim, tio? 5 horas, todo mundo de pé. Aí eu desci aqui 5 horas e ele ainda não tava acordado. Aí eu subi dormindo mais um pouquinho, né? Não fica nem vermelho, né? Não, mas olha que delícia. Tá os dois Miguel aqui. É bom que fecha. E o Pedrinho. É. Esquece da criança. Pula, pula. Dá pra cansar eles bastante. Bom, é isso. Papai vai ficar com as crianças. E vamos, né, gente? Com a cama elástica, né? Facilita um pouco. Mas nossa, lá em casa eu fico sem cama elástica. Primeira parada no mercado. É, porque... É, porque primeira parada, porque ainda temos mais algumas, né? Só mais uma, em um lugar, né, amiga? Mas é, no shopping. No shopping. Lá a gente vai rodar um pouquinho, né? É, a gente vai dar uma andadinha, comprar os presentes. A Anne já começou pegando aqui, ó, as toalhas de papel, papel toalha, copo descartável, papel alumínio. A gente vai fazer as compras das nossas coisinhas pra ceia de hoje, né, galera? Já peguei aqui duas azeitonas, né? Porque o Gabriel, como que é o nome, amiga, do que o Gabriel vai fazer hoje? Ah, uma carne assada no forno que seja. Ele vai rechear, tipo, com bacon, azeitona. Eu falei pra ele colocar cenoura. É, vou isso passar aí uma diquinha pra ele. Depois ele vai enfeitar com a batata palha. Acabei de pegar o bacon. Peguei dois pedaços desse daqui, olha. Bacon bonito, né, gente? E peguei aqui dois pacotes de pão puma. Pra deixar lá, fazer com manteiguinha pras crianças. E esse pão puma aqui, ele é de leite. Eu acho que eu nunca comi. Deve ser muito bom e tá baratinho. Foi R$3,59 cada um. Geralmente, pão puma lá onde eu moro, em Americana, é 5 para 6 reais, gente. E na cidade de vocês, comentem aí. Eu acho que 2,5 kg, será que dá? Pra que quer fazer com isso? Eu vou abrir, rechear, enrolar, virar um roupa mole. Eu acho que dá, 2,5 kg. Dá. O meu falta uma cenoura e um pimentão. Banana, mas daí é vamos lá. Compras da minha receita finalizada. Peguei aqui cenoura. Peguei esse bolinho também. Ele é um bolo de chocolate com brigadeiro, olha. Aqui não tá dando pra vocês verem muito, mas tá com uma cara muito boa. Enfim, pimentão, maçã, margarina, manteiga pra comer com pão puma. Deixa eu vir aqui um pouquinho, que eu tô no caminho. E aqui embaixo tá batata palha, bacon e azeitona. Aí tá tudo separadinho aqui por receita aqui. Essas coisas fitness aqui, gente, é tudo da Pri, tá bom? A receita dela vai ser uma tábua de frios. Ela pegou até a tábua aqui. Tá muito bom. A da Anne. E ali fruta para as nossas crianças comerem, né? Os planos mudaram, a gente saiu do mercado, adicionamos uma parada aqui na casa da Anne e agora já estamos indo pro shopping. Antes do meio-dia a gente tá em casa, já tá tudo resolvido. Meus amores, acabamos de chegar aqui no shopping, tá? Primeira vez minha nesse shopping. Tô achando lindo demais. Olha os brinquedos que tem aqui. Imagina se as crianças vêm aqui. Ai, meu Deus. Tem outra parte ali, ó, pra tirar foto de Natal. Gente, viemos no mercado aqui do shopping. Grazi, mas por que outro mercado? Porque combinamos das famílias fazerem um prato salgado e um doce. E aí o doce vai praticamente todo mundo comprar pronto, né? Eu, Anne, pelo menos. Não sei se a Pri vai comprar pronto. A Pri Simões. Ela comprou um panetone de chocolate.
Ah, ela já comprou, gente, o panetone. E aí a gente vai ver. Como tá muito cheio esse mercado, as filas estão imensas. A gente vai ver se vale a pena pegar um doce aqui. Mas a princípio é isso. Depois a gente vai atrás dos brinquedos. Eu vou ver se eu consigo, não é uma necessidade. A roupa de Natal, se tiver muito cheio, assim, a gente tá com a Maia, então eu nem vou pegar. Eu uso uma que tem lá mesmo. Mas é isso. Vale a pena. A gente tava pensando se vale a pena enfrentar a fila e vale sim. Você vai pegar esse, Anny? Eu acho que eu vou. Tá vendendo, tá caro, 38. Se eu fosse comprar ingrediente, ia dar a mesma coisa. Mesma coisa. Essa aí é a torta alemã. Vamos ver o que tem aqui, ó. Temos outra torta alemã. Olha que bigona. Manjar. Tem mousse de chocolate. Olha que lindo. Ai, pudim. Tem pudim? Pudim! Então, vai. Eu levo um doce e você leva um. Qual você escolhe? Acho o quê? Que... Vai levar dois doces mesmo? É, eu levo um, você leva esses. Ah, beleza. Então eu levo... Você quer levar o pudim? Gente, brasileiro dá um jeitinho pra tudo, né? Olha lá. Conseguimos. A gente tava com receio de pegar a sobremesa e ter que andar com ela. Gente, o body vermelho que eu comprei pra passar o Natal deu ruim, né? Fui comprar sem experimentar, deu ruim. E aí, passamos aqui na Renner e eu vou levar esse cropped. Aí vai dar ruim de novo. Não, vai dar ruim não. Vai dar ruim não, vai dar bom. Já analisamos o look todo mentalmente aqui. Que bonitinho. Tomara que dê. Se não der certo também, a gente usa uma blusinha de ficar em casa e vida que segue. Põe só pra tirar foto. Só pra tirar aqui, entendeu? É, dá uma marra... Faz uma amarraçãozinha ali. Chegamos na loja de brinquedos pra comprar os presentes. Eita, que é agora que o bolso chora. É. Agora a mãe já chora, se não vem. A mãe que chora. Pois é, gente. Mas olha, aqui dá pra ver que tem bastante opções. Amiga, lá no mercado você viu essa Frozen tava quanto? 84. 119 aqui. Pois é. Gente, eu tô muito feliz. Quem lembra aí que a Luísa pediu pro Papai Noel de presente de Natal? Um carrinho de controle terremoto. Carrinho de controle de terremoto. E vocês acreditam que eu achei, gente, do jeitinho que ela pediu um carrinho de controle remoto rosa? Vou mostrar pra vocês. Olha só, que lindo. Rosa da Barbie, o controle remoto ali. Ela chama controle de terremoto. Controle de terremoto. Mas enfim, aí na hora que eu vi ali, aí tava na frente de um brinquedo que tava aparecendo preço R$349. Eu falei, meu Deus, não vai dar pra mim pegar, vou tentar achar um mais barato. Aí eu vi que não era o preço do carrinho e eu vi que tinha mais aqui. Aí tem esse... Essa opção, que ela é uma opção menor, né? Ó, as rodas deles são maiores e o controle também. Esses aqui são menorzinhos. Fui lá consultar o preço. Esse daqui tá saindo por R$89,99. E esse daqui por R$99,99, gente. R$100 e R$90. Eu vou levar esse daqui pra Lulu. Ai, ela vai ficar muito feliz. Agora, bora achar pros meus príncipes, né? Já comprei o da Luluzinha, da minha princesa. Agora eu vou achar pros meninos. Bom, o Pedrinho, ele é apaixonado por carro, então eu não sei se eu pego um carro grandão, se eu vejo outras opções. Olha esse carro relâmpago McQueen, relâmpago Marquinhos, mas só tem um. E pra eles eu queria pegar igual, pra não ter briga. Olha, gente, esse Palio, mas o que ele vai fazer com esse Palio, né? R$54,99, tá um precinho legal. Esse daqui, 99. Ai, eu estou muito na dúvida. Entre esse, é uma picape, tá saindo por 99 também. O carrinho relâmpago Marquinhos lá. E esse carrinho aqui, de bombeiro. Peraí, deixa eu mostrar aqui. Esse daqui, olha. Que tá saindo por R$89,99. Ele é bem grande também, olha que bonitão. Aí eu ia levar igual pros dois. Tô muito na dúvida agora, que é o que eu levo. Eu acho que é carrinho de bombeiros, né? É mais legal. Tem a escadinha. Tem várias coisas. Os outros carrinhos são... Normal. Achei outro carrinho de bombeiro. Só que esse daqui tá mais barato. Tá sendo por R$60. Ó, ele também tem a escadinha. Acho que muda pouca coisa. Ah, esse aqui tem bomba de água, lança água. Esse daqui não. E agora? Entra lá, amiga. Entra lá. E só tem dois desse. Mas eu não quero que eles brinquem com água também. Compras de presentes feita. E o legal, gente, é que eles já dão a etiquetinha pra colocar o nome. Agora eu não vou conseguir mostrar pra vocês, olha lá. Luísa ali, tá vendo? Então, pra não ter... Chegamos. Pedrinho já tá no meu colo aqui, chorando, querendo mamar pra dormir. E o Miguel tava ali, gente, assistindo com a Maia. Esse boy. Ai, que lixo.
Ai, delícia. E aí, família, primeiro, oi, meu, aqui digo, né, como eu brinco com vocês, né, então, e aí, como que vocês estão, família, aparecendo aqui pela primeira vez, por quê? Porque como vocês acompanharam aí no vlog, o mozão saiu com as meninas, compraram algumas coisinhas, e agora eu vou mostrar pra vocês o que que eu tô aprontando, o que que eu e a Ana, aliás, estamos aprontando aqui na cozinha. Já demos uma geralzinha aqui, que as compras estavam tudo aqui em cima, né, demos uma geralzinha legal. Olha só o que você tá aprontando aqui, Anne. Conta aqui pra nós. Essa é a minha receita da ceia, gente. Um molho recheado. Presunto e queijo e requeijão. Rapaz, tá com uma carinha boa, hein? Isso que nem tá pronto. Imagine pronto, né? Meu Deus do céu. Gente, deixa eu mostrar aqui como que vai ser o nosso almoço de hoje. O bom é que eu já tava me adaptado com essa air fryer aqui, né, gente? Porque eu tenho uma lá em casa. Então eu já sabia mais ou menos como usar. Ajudei a Anne aqui. É um ajudando o outro, né, família? Um ajudando o outro, a gente chega mais longe. Então tem a linguiçinha, tem o franguinho aqui embaixo também, ó. Tá prontinho já, já desligamos o air fryer. E agora é só comer. O mozão tá lá em cima, fazendo os meninos dormir, tá? Por isso que eu vim aqui ajudar a Anne. E é como eu acabei de falar pra vocês, gente. É se ajudando. Eu vejo que vocês comentam bastante, né? Pegam bastante no pé da Grazi. É, por conta das comidas e tudo mais. Porém, família, ela tem um marido, entendeu? Tem um marido pra ajudar ela, auxiliar quando ela não conseguir, certo? E quando ela conseguir, ela vai sim fazer a comida e tudo mais. Nem como os meninos estão no peito, então pra fazer dormir é muito mais rápido ela fazendo, entendeu? Eu também consigo, tanto que ela saiu com as meninas, eu peguei eles, fiz eles dormir também. Porém, como é mais rápido com ela, ela subiu lá, a Anne já tava preparando o almoço, já vem ajudar ela também. E daqui a pouco o mozão já chega aí pra dar um oi pra vocês de novo. E aí, mozão, deu certo os meninos? Gente, pensa numa casa com bastante espelho. Aonde você tá gravando, você se vê, né, amor? Isso que é bom, né? Você sempre vê se você tá bonita ali ou não. E aí, os meninos dormiu. Então a gente vai aproveitar pra comer rapidinho, gente. Já vamos acordar eles, né? Deixar eles dormir só um pouquinho. Pra eles já poderem almoçar também. E aí, amor, experimentou a comida? Boa ou não? Quem você acha que fez? A Anne. Ah, acertou. Se você quiser falar, eu... Começar a preparar a nossa ceia de Natal. Não reparei nas minhas crianças chorando aqui. Mas enfim, galera, olha que linda essa carne. O que que vamos preparar aqui, amor? Vai ser acém recheado, né, gente? Seu acémzinho, né? Ah, não, eu já falei pra vocês nesse vídeo várias vezes aí. E nossa, que cheiro bom. Tá com cheiro ótimo, não tá, mozão? Você vê, ó, mozão que não entende muito de carne, não. Nossa, amor, valeu. Obrigada. E o Gabriel vai começar a receitinha dele. Eu falei, tá cheirando de novo aí, amor. Gente, eu queria que vocês pudessem sentir o cheirinho desse tempero aqui. Tá ficando maravilhoso. A Pri começou a fazer a receitinha dela também. Mas ah, não, receita. Amiga. É a minha receita pra comer já, entendeu? Pra comer a receita. Vocês querem aprender? Nossa, o melhor ovo mexido. Eu achei que... Ai, gente. Não, mas não tem convicção, não. Mas o dela comer rapidinho, não é nem bom fazer agora. É facinho, né? A tábua de frios. Não, vocês terminando aqui, eu venho, meu amor. Ele já tá ali enrolando dela. Nossa, eu achei que ia ficar pequeno o tamanho. E ainda tem mais ali, ó, do outro lado. Enquanto isso, as crianças estão aqui, ó. O Miguel e a Luzinha ali, ó. Brincando no pula-pula. Família, é o seguinte, vocês estão vendo aqui, né, que o acém já tá temperado, porém eu fiz uma pequena alteração, na verdade, a Anne me deu uma dica, gente, eu já tava colocando o bacon, certo, nos buraquinhos, porém o que acontece, se eu colocasse o bacon primeiro e fosse temperar depois, eu ia ter que mexer bastante pro tempero pegar na carne e o bacon ia acabar saindo, então a Anne falou, Gabriel, cabecinha de ovo, faz assim, desse jeitinho, ó, tempera primeiro, depois você vem colocando os bacons no lugar, entendeu? Que vai dar bom, eu tenho certeza. Ó, temperinho aqui eu usei
umas especiarias aqui, tá bom? O chefe não revela seu segredo, tá? Mas ficou bom, né, mano? Ficou cheiroso, né? Tá maravilhoso o cheiro, tá muito bom mesmo. E agora é só vir colocar... na verdade, agora eu vou mexer, né? Pra pegar o tempero em tudo. E vou vir colocando os bacons. Depois só pro forno, enrolar no papel alumínio, né? Pra ir pro forno. E aí depois é a hora da alegria, a hora de comer, né, mano? Bom, galera, subimos aqui pro quarto. As crianças já estão no banho. Vou tomar um banho também. Vamos começar a se arrumar, né? Pra noite do Natal, pra noite da ceia. E aí, já vou separar a roupa das crianças aqui. Vou mostrar pra vocês. É uma roupa que eles, né, foi recebido. Mas é uma roupa linda, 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 linda. E eu preciso achar ela agora, peraí. Bom, a princípio era pra ser esses looks aqui para os meninos. Só que tá ventando, tá esfriando. Então eu vou colocar essa daqui, gente, ó. Que é uma camisetinha manga longa, né? Que eles já estão acostumados a usar, usam em casa. Mas vou colocar com a calça jeans. Então vai parecer uma roupa de sair. O que vocês acham, ó? Essa daqui pro Pedro, essa daqui pro Miguel. Queria muito usar essa roupa nova aqui, mas... aí eu vou ficar neurótica, tipo assim, que eles estão pegando friagem e vai ficar gripados, enfim. Pra Lulu, vai ser o look de Natal mesmo, que eu comprei lá no Torrator, mostrei pra vocês. Que é essa camisetinha da Minnie aqui, olha, que linda, brilhante. E a calça jeans, gente, primeira vez que ela vai usar esse look, hein? Olha essa calça, tem um rasgo aqui no joelho. A Lulu não tem nenhuma calça que tem rasgo no joelho. É bem pequeno, né? Nada extravagante. E esse daqui a gente usa no ano novo, que é branquinho. A Luísa também tem um look combinando com o deles, né? Que é da mesma marca. E é isso. Agora eu vou tomar banho, dar um banho neles, caprichado. Quase todo mundo pronto. Papai mexendo na minha bolsa da beleza ali também. Mas, gente... olha isso daqui. Oh, meu Deus, minha princesa. Coisa mais linda da minha vida. Olha, gente, que linda que ela tá. Dormiu. Vou deixar ela tirar um cochilinho, né? Enquanto a gente termina de se arrumar. Os meninos estão aqui também, querendo imitar a irmã lá. Tá querendo dormir. Né, filhos? O Pedrinho deixou eu arrumar o cabelo dele, o Miguel não, gente. Gente, tô pronta. E o look ficou assim, a calça pantalona. E esse cropped que eu comprei na Renner hoje. Olha só. E detalhe, tô usando ele sem sutiã, gente. Eu tentei colocar o sutiã, mas a alça ficou caindo, ficou aparecendo atrás. Então eu tirei e gostei. Olha lá, nem dá pra perceber, né? Se você parar pra reparar ali. A Pri tirando foto ali, linda. O Regis cuidando das crianças, o Gabriel com os meninos lá em cima. E a Anne tá se arrumando. Galera, olha só, nossa mesinha de Natal. Chegou mais gente, a mesa vai ficar mais completa. Mas é só pra avisar vocês... a Cacá ali gravando também! Mas só pra avisar vocês que tá acontecendo, né? Olha aí, galera. Chegou mais coisas pra noite de ceia. Essa daqui foi a torta alemã que compramos. Olha que bonitona, gente. E ela é super pesada, grandona. Essa daqui foi a tábua de frios que a Pri Simões fez. Esse aqui foi você, né? Ele é Cacá. Ele é a Cacá. Eu ia falar Cacá também, ia falar Cacá e Cacá. Eu confesso que a gente comprou pronto. Eu desconfiei. Maionese, olha que maionese bonita. Pudim. Esse daqui é o rocambole. E trouxeram mais pratos aqui, gente. Ó, um mais bonito que o outro, parece que tá muito gostoso também, hein? Meu Deus. Só falta o meu, né, família? O meu tá... ah, aqui, é verdade, né? Amor. O seu... ficou bom. Eu experimentei um pedaço e achei que ia ficar duro. Mas depois é porque eu peguei bem a pontinha aqui, nem sei como pouco. Mas tá bom, né, cara? Tem que deixar ficar mais molinho um pouco. Tá chegando. Já é o almoço, vamos ficar pronto aqui. É, isso que importa, né? Gente, prato do mozão tá pronto. Olha isso. Tá super aprovado, viu? Tá muito gostoso.
Amiga, você experimentou? Como que tá? Fala aí. Ai, tá perfeito, perfeito. Tipo assim, ó, superou a expectativa. Eu tô cortando pra poder servir melhor, sabe? Só tá bem picantezinha, né? Mas eu gosto. Regis, vem experimentar a carne do Gabriel. Vem cá. Deixa eu falar pra vocês. Eu experimentei e eu nunca comi uma carne tão boa. Nossa! Tá apimentado, vai tá, tá o bicho, tá o bicho. Gabriel, os meus comandos. Parabéns, hein, Gabriel? Vai dar pra casar já. Miguel e Luísa estão dormindo, tô aqui com o Pedrinho, ó. Vai. Gente, hora que o Papai Noel tá chegando. A Luísa, eu falei assim, filho, o Papai Noel vai vir aqui hoje? Aí ela falou assim, deixa eu fechar os olhos e falar qual brinquedo eu quero. Aí ela fechou os olhos e falou assim, quero um carrinho de controle terremoto com controle terremoto. Gente, coisa mais linda. Eu falei, ele tá chegando, hein? Ganhei um presente. Tô muito feliz da Pri, da Pri Simone. E ela deu até pro Gabriel também, gente. Um body lindo, já mostro pra vocês. Agora eu vou mostrar o pessoal trocando presente. Vou gravar tudo, tá bom? Mas, nossa, tô muito feliz pelas crianças. Eita! Pelo meu presente e por essa noite. Olha lá, ele agradecendo aqui. Agradecer aqui eles, né, família? Que deram o bonézão lindão, ó. Agradecer aqui o Fabão, a Pri. Tudo bom, Brisão? Tudo velho. Lindão, boné. Sempre, ó. Agora vai deixar o... Prazer conhecer essa família linda. O prazer é todo nosso, gente. Super gente fina. Vocês também humildo pra caramba. Tamo junto, velho. Tamo junto. Gente, presentinho é presente melhor pra ele. Nem eu que sou esposa, 10 anos de YouTube, hein, família? 10 anos de YouTube, pensa. Eles são, né, super humildes aqui. 10 anos, né, do dia pra noite. É, é uma história, é uma vida. É uma vida. Eu e a Gra tem 2 anos, quase 3 anos. Tem que lembrar então, então corta. Eu e o Mozão tem 3 anos de gente. Falar pra vocês, em 3 anos já passamos tanta coisa, imagina eles em 10, né? Já estamos com a saúde mental desgastada. A gente não tem mais saúde mental. 10 anos de YouTube lá. E aqui quanto tempo? Caramba, de YouTube? Quanto tempo de YouTube? Um ano. Então, aqui tem espaço pra todo mundo. Eles com 10, Edson com 7, nós com 3. A gente tá aprendendo ainda, né? Tem espaço pra todo mundo, família. Tem espaço pra todo mundo. Mas eles já são youtubers grandes, eles têm mais respeito, sim, né? Com certeza. Deixar o canal aí também, ó, do Caio. Na descrição. É isso aí, mas nunca diz o sonho de vocês. Se vocês têm um canal, continua focado. Tá certo. Vou deixar o canal deles, porque aí vocês vão conseguir assistir a gente pelo canal deles. Até não pode gravar, mas eles vão conseguir assistir. Ele pegou meu óculos escuro e o óculos escuro é de grau. Ele não deve estar enxergando nada. Olá, filho. Vocês estão comportando direitinho? Vai lá? Vocês estão comportando direitinho? É? Então vocês vão ganhar um presente. O que presente vocês vão pedir? É? Então vamos deitar no sofá ali. O Papai Noel, ele vai descer a escada que eu tô meio velho. Vamos lá, criançada. Vamos começar. Quero saber o nome de vocês tudo, hein? Como é seu nome? Victor. E o seu? Júlia. E o seu? Laura. Senta aqui. Hein? Laurinha. Como que é o seu? Laurinha. Luísa? E o seu, menino? Luísa. É, essa é a cara do seu pai, né? Quem é Pedro? Quem que é Pedro? Já tá ali, ó. Tá Pedro. Quem que é Pedro? E agora? Quem? Tem que chamar o pai. Qual dos dois? Vai ter que chamar o pai, gente. Qual que é os dois? Tem que chamar o pai. Eu sou o pai, gente. Isso, né? Esse é o Miguel Alcenta. Tem certeza, pai? É, eu confio. Certeza. Ó, Pedro. Aí, Pedrinho. Senta ali. Toma o seu presentinho. Parabéns, viu? Parabéns. Por você se comportar. Maia. Você quer? Maia. Avinho? É, Maia? Maia. Avinho? Maia? Maia, cadê a Maia? Você se comportou, Laura? Sim. Você respeitou seus pais? Sim.
Você não gritou ali brincando com seus irmãos? Tem certeza? Então tá, então. Você vai ganhar um presente, viu, Lá? Você respeitou os seus irmãos? Você não brigou com eles? Então parabéns, tá? Quem sabe que vai ganhar? Você, Miguel. Eu falei que você trazia um assistente saber se ler. Gente, a cara da Luísa. A cara dela. A cara dela achando que não vai ter presente. De novo? Tá quase chorando. Eu com o Miguel da Bruna, né? Esse tá. Oh, amiga, gente, que dó. Tá quase chorando. Vamos mais outro. Esse é da Júlia. É da Júlia. Quem que é Júlia? É você? Gente, que dó. Não brigou muito com meu Deus do céu. Hã? Não tanto? Não. Ah, então tá bom, tá. Não, parabéns, tá? Esse é a Laura. Laura? Só uma pergunta. Isso aqui, Luísa, vem dar um abraço no Papai Noel. Que legal. Que legal você. Parabéns, tá, Luísa? Esse é o Miguel. Miguel da cara. Esse é o Miguel da cara. Tá sentado, meu. É esse mesmo, pai? Eu vou confirmar depois. Tem certeza? Ele é o pai? Ele é o pai. Gatão, né? É. O pai é aquele que cria, né? É. Tá bom. Esse é o Luiz. Aê! Cadê a Luísa? Cadê? Eu! É tu? Pega, velho. Mais um, pega. Vem, Luísa. Aê! Você ganhou aí! Peraí! Não acabou, viu? Tem mais uma aqui, já que vem, né? Força, Lu! Ai, meu Deus! O que, que é isso? Será, gente? O que, que será que é isso? Ah, um carrinho de terremoto! Agora espera um pouquinho que eu já volto. Esses dali são da quem? Feliz. O Papai Noel veio aqui e você ganhou o quê? Um carrinho de controle remoto que você queria. E Pedro, você ganhou um carrinho de bombeiro, filho. E cadê o Miguel? O Miguel tá por aí, gente, brincando com o carrinho dele. Cadê ele? Todo mundo feliz com seus presentes. Deixa a mamãe soltar aqui pra você. Deixa a mamãe pegar aqui pra você. Aê! Que lindinho os dois brincando, gente. Opa, olha lá. Oh, meu Deus. Oxi! Você chega perto dele, ele já anda? Sem você mexer no controle remoto? Tá fazendo mágica, filha? Tá fazendo mágica? Gente, esse foi o presente que a Primi deu, foi esse body. Eu vim provar ele. E, cara, eu amei muito. Ele caiu muito bem no corpo. E, gente, eu tô sem sutiã. Olha só, olha atrás dele. Gente, eu amei muito. Muito lindo. E não marca. Eu amei. Gente, chocada, passada. Bom dia, galera! Agora são 9 horas da manhã. Meus pacotinhos tá tudo dormindo aqui. Tô passando pra desejar um Feliz Natal pra vocês, família. Dizer que eu amo muito vocês e que eu sou grata por cada um de vocês que tá aqui, tá bom? É um dia lindo, abençoado, um Feliz Natal. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí o nosso. E é isso. Um beijo no coração, fiquem com Deus. Amo vocês.